uns anos pra cá, o cinema nacional cresceu, apareceu, se profissionalizou. Novas possibilidades foram criadas, novas profissões surgiram. E no meio disso tudo, descobriram que a vida de um filme não começa nem termina na sala de cinema. Para que as histórias da telona ganhem vida, o trabalho de divulgação é fundamental. O cinema ele lança, ele tem para acontecer 2 semanas. Se um filme não acontece em 2 semanas, ele é substituído, ele vai para praças secundárias e outras coisas. Então, ele tem um esforço gigante de comunicação para realmente acontecer naquelas 2 semanas. Domínio da publicidade e criatividade de um bom designer. Com essas ferramentas, Marcelo Palota se orgulha de ter montado a primeira agência brasileira especializada em cinema. Abrange desde cartaz, que é a peça mais conhecida, que na verdade é uma peça desdobrada do que a gente chama peça-mãe, que seria o Key Art. Lá fora é muito usual isso. Então, a partir daí, a gente desdobra uma série de peças de acordo com o pedido do cliente. E o curioso é que sempre é um cliente triplo, né? Que gera um monte de prós e contras, mas que é curioso, porque é a produtora, a distribuidora e o diretor, que é o pai da criança. Então, tem que agradar os três. Tem que agradar os três. Ao que tudo indica, os trabalhos têm feito sucesso entre essa turma. No portfólio do Palota, a gente encontra nada mais, nada menos que a fina flor do cinema nacional. O Babenco é um mestre nesse sentido, assim. Ele fez tanto o Carandiru como outros projetos dele, sempre já pensando em outros desdobramentos. Então, ele reuniu, na época do Carandiru, acho que 5 ou 6 fotógrafos de diferentes áreas. Isso foi muito curioso, assim, um fotógrafo de artes plásticas, um fotógrafo de propaganda, um fotógrafo de estilo, um fotógrafo de jornalismo, e cada um com um olhar diferente, às vezes no mesmo dia, tinha resultados completamente diferentes, que foi muito interessante no processo de gerar o cartaz, mas que depois no livro, por exemplo, que ele fez, depois, que a gente fez até, ficou super rico, né? O material ficou muito denso, né? Livro, estratégias inovadoras de marketing. Vale tudo para chamar a atenção. Mas os bons e velhos cartazes continuam os campeões de bilheteria. Cada vez mais bem produzidos e com belas sacadas de texto e imagem, eles são responsáveis por vender o filme mundo afora. Cidade de Deus, são 3 imagens. Né? É a galinha, o asfalto e os meninos lá fora. E o curioso é que, assim, alguns países que aproveitaram, digamos assim, o Key Art, é muito engraçado, assim, no DVD eles usaram os layouts todos que a gente fez e tal, e tem alguns internacionais. E os internacionais, por exemplo, em alguns lugares, as armas foram apagadas, né, porque tinha... Em outros, teve uma versão, por exemplo, de um francês, que era o Dadinho, com a arma apontando bem para cima. Mais agressivo. Muito mais agressivo. Então, dependendo do mercado, também acontece isso, né? essa adaptação do cartaz, né? Ele atende, às vezes, ao mercado. Essa é uma fotomontagem de 4 ou 5 fotos do Bob Wolfson, até que ele fez esse dia. Sim. Tinha até outros fotógrafos fazendo, mas ele acabou subindo num ângulo, ele fez esse plano mais... aberto, assim. E o curioso que eu gosto dessa imagem, que ela foi decisiva também no fator de aprovação, é o gol. Essa baliza aqui, né? Que o gol deixou de ser um filme sobre prisão específica e passou a ser um filme sobre prisão no Brasil. Hoje em dia você compete com uma série de imagens quando você coloca o seu cartaz ou o seu anúncio do filme está presente num jornal, enfim, essa competição de imagens ela acaba gerando um lugar comum. Tem vida curta. Se você não cria uma relevância gráfica, alguma coisa que se destaque, ele vai ficar... Passa despercebido ali. Ele vai perder esse impacto visual. Lorca, hein? Não! Neruda! Não! Que? Não me acuerdo!